Um homem foi preso por matar outro homem com golpes de martelo. Olha aí o martelo usado no crime, hein? Parece que ele usou um espeto também para finalizar o homicídio. Jaqueline Mendonça está ao vivo e traz os detalhes dessa história terrível. Jaque, boa tarde para você. Boa tarde, Marcelo. Boa tarde, amigos de casa. É uma história macabra, viu? É, uma pessoa foi visitar o outro na casa dessa pessoa, né? Desse cara que acabou matando essa visita aí. Eles eram amigos, só que desentenderam. E ele acabou matando, o dono da casa acabou matando esse amigo com requintes de crueldade. Mas, se é que podemos falar que tem uma boa notícia nisso, é que em menos de 2 horas depois, a polícia militar já tinha capturado e já tinha encontrado esse criminoso e está preso. Aqui está toda a equipe que está trabalhando desde cedo. Aqui está o tenente Jacques Duarte, vai falar mais pra gente como foi isso. Primeiro, essa história pesada, né? Hoje é sábado, o pessoal poderia estar mais tranquilo, mas foi tenso lá, né? Boa tarde, conta pra gente como foi. Boa tarde, Marcelo, boa tarde, telespectadores. Hoje, por volta das 6 horas da manhã, uma equipe do 7º Batalhão foi empenhada para o atendimento de uma ocorrência de homicídio no setor Jardim Atlântico. Chegando no local, uma testemunha manifestou e informou para a equipe que o suposto autor teria dito a ela que foi o responsável pelo homicídio, pelo crime. Imediatamente a equipe, né, levantou a ficha criminal dele e divulgaram a foto dele nos grupos operacionais da polícia. Um policial de folga, de posse das informações, em patrulhamento pela rua José Gomes Bailão, logrou êxito em avistar o indivíduo na via. Imediatamente fez contato com a equipe do setor, que compareceu no local e procedeu à abordagem. Ele confessou o crime para a equipe. Diante disso, foi dada a voz de prisão a ele, né? E posteriormente encaminhado à central de flagrante para as providências. Salienta e reforçar que esse indivíduo possui várias passagens pela polícia, dentre elas, tentativa de homicídio, roubo, tráfico de drogas, 2 furtos, entre outras. A gente vê aí que ele é bem jovem, né? Esse homem que morreu, quem é esse homem? Esse homem que morreu aí, pelas informações que temos, era amigo dele. Ele era conhecido na região como Maranhão. Segundo informação dele, do suposto autor, ele era muito agressivo, ameaçava as pessoas, né, do setor. E no dia de hoje, segundo ele, deslocou até a residência dele, visivelmente drogado, estava muito agressivo, ofendeu, segundo ele, verbalmente, deu um soco nas costelas dele. Ele foi, né, e reagiu, e de posse de um martelo, desferiu várias marteladas na cabeça da vítima. A vítima também, no local do crime, estava com um garfo na boca e um espeto nas costas. É muita brutalidade, muita agressividade, né? É, a sensação que a gente tem é que as pessoas estão, os criminosos, né, as pessoas que têm vontade de fazer o mal, estão terríveis. A polícia percebeu também que de um tempo para cá o povo está mais, assim, assustador? É, de um tempo para cá, aumentou muito o número de ocorrências envolvendo pessoas com problemas mentais, né? E o uso de entorpecente, principalmente de álcool, aumentou muito, o que leva as pessoas a ficar muito agressivas, né? Ótima observação, né, Marcelo? Os problemas mentais agregados a drogas, remédios controlados aí, que são vendidos no mercado clandestino, faz com que as pessoas saiam às ruas nessa situação, né, Marcelo? Ô, Jaque, a situação dele aí, era só álcool ou ele usa drogas também, esse homem que matou? Não, ele é usuário de drogas também. Ô, tenente, primeiro eu quero agradecer a sua participação, toda a equipe da Polícia Militar aqui com a gente no Balanço Geral, que me chamou a atenção, eu até pedi para colocar a foto desse homem preso de novo, por favor. A gente tem imagem, olha só essa imagem, o vídeo. Enche a tela, por favor. O momento em que ele chega ali na delegacia depois de preso. Aparentemente, tenente, é uma pessoa muito jovem, ele é muito novo, né? Sabe a idade dele, sabe informar? Aproximadamente 33 anos de idade. Quer dizer, 33 anos. O senhor já falou que ele tem passagens por tráfico, por roubo, por, enfim, vários crimes cometidos. Ou seja, a Polícia Militar já prendeu este homem várias vezes
E a justiça, por conta da legislação, nosso Código Penal brasileiro, que precisa ser revisto urgentemente, já cansei de falar isso aqui, coloca em liberdade um sujeito desse que não tem condição alguma de viver em sociedade, né? E muitas vezes a polícia faz um trabalho, que a gente sempre fala que é um trabalho de enxugar gelo, porque um homem desse não podia estar solto. Sim, mas cumprimos bem, né, a nossa missão constitucional aí de prevenir o crime. Mesmo acontecendo, a gente conseguiu reprimir também e logrou êxito aí na prisão desse bandido de alta periculosidade. Tenentinho, não, eu tô falando até da questão da justiça, né? Porque a polícia faz o trabalho dela muito bem feito. E aí a justiça vai lá e solta. Um cara com várias passagens, 30 e poucos anos, deveria estar solto. Por quê que o juiz assinou a soltura desse homem, né, das outras vezes que ele foi preso? É o que a gente sempre questiona aqui. A Polícia Militar de Goiás faz um trabalho muito bem feito de prender. Agora, depois que prende, fica à disposição da justiça. Ele está nas mãos da justiça agora. Matou um homem de forma covarde, a marteladas, com um espeto nas costas da vítima, de uma forma totalmente brutal, sem chance de defesa à vítima. E espero que, pelo menos agora, ele fique atrás das grades. Tenente, obrigado pela sua participação. Parabéns pelo trabalho aí de toda a Polícia Militar. Muito obrigado aí. Eu agradeço demais a oportunidade aí de estar presente aí no seu programa aí, Marcelo. Valeu, tenha uma boa tarde. Boa tarde. Jaque, daqui a pouco você está aqui no estúdio comigo, né? Você já fica calma aí, toma seu remedinho. Daqui a pouco a gente vai aprontar aqui na Hora da Venenosa, Jaqueline, hoje. Quando a gente faz a Hora da Venenosa juntos, eu e a Jaque, não vale muita coisa, não. Mas a gente... Mas o povo gosta, Marcelo. O povo gosta. Já a gente chega. Da audiência, né? O povo gosta. Valeu, Jaque. Obrigado. Valeu, obrigado também mais uma vez ao tenente e toda a equipe da PM aí.